Please report to the middle podium. Derek Ward, we need you at the middle podium. Passa a cabeça dele aí. Valeu, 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 valeu. Dá pra ver aí. Demorou. Pô! Vamos lá, já. Pô! Tá com o tempo invertido. The water. The water. Pessoal. O Sharpay. Tá no final. Final call, Tracy Goodell, Jennifer Petrina. Tracy Goodell, Jennifer Petrina, final call. Come on, go for it. Brent Primus, Brent Primus. Joel Grundenmark. Joel Grundenmark. Seat number four, please, number four. Você tomou o jack? Você tomou o jack? Carlos Melo, Carlos Melo, seat number six, please. Número seis. Número seis. E aí, Leandrinho? Cara, abrindo o bico, pô. Você é bom. Peso no peito dele um pouquinho. Tá de costas no chão. Aí.
ajeitando com a mão esquerda aí, se der. E aí? Quem? Não, já fez mais força, viu? É? Tá mais técnico? Gregor Gracie, Gregor Gracie. Leandrinho, você tá lá em Long Beach? Tá lá em Long Beach? Number 7, please. Number 7, Gregor. Ai! Tá bom? Um, mais três, vai. 8 a 0. Eu também tô com a mão zoada. Tô com a mão zoada também. Não, acho que foi tirando o ground and pound, tá ligado? Pra mim, as lutas. Seu colchão. Batendo no bag. Tava de... Tava com... Manny, colorou, Lucas! Manny, colorou, Lucas! Tava de atadura, né? Tava de atadura? Não. Small glove, sabe? Botar a tatuagem. Vou sair, vou te ver de fora. Demorou. Hey, Deb. Just sit tight, man. Just sit tight. Hey Jim, I'm over here on number 4, Professor Flavio's fighting. I'm standing there filming it, you should be able to see me. So come on over. Where you at? Alright, bye bye. Excuse me, stay warm, Silas. Nice. Come on, pressure. Would you know all year? Who's getting the points down there? Down top. Okay, cool. That's my professor. Yeah, maybe that is. Yeah. Where are you from? From Santa Cruz. Oh, right on. Yeah. No, we're in San Clemente. Oh yeah. Yeah. I go to his school. Cool. Yeah, he's a beast. Pressão aí, Flavinho. Pode, Luiz. Vai. Sorry for the commentary there, Professor. I meant peace in a good way. Gotta remember that. You're gonna be listening to all this. Vai pra cima, vai pra cima. Oh. It's so calm, but it's a little bit of silence. It's a good one, Flavio.